É muito importante saber que muitas vezes nós nos atrapalhamos no financiamento imobiliário, porque a esposa fica desempregada, o marido fica desempregado, há algum imprevisto, essas coisas acontecem. Professor Júlio, eu não tenho mais condições, eu não consigo mais pagar o financiamento imobiliário. O que eu posso fazer? Então, importante sim você entender que você pode usufruir de ações judiciais para tentar se livrar do problema. Dentro dessas ações nós temos o quê? A ação revisional, para rever juros e taxas abusivas, é uma realidade. Existe a possibilidade também de fazer uma ação chamada ação de exigir contas, antiga exigir contas, né? Na verdade é exigir contas atualmente, no passado era prestação de contas, o nome correto é exigir contas, né? Ficou com o novo CPC. Existe a possibilidade de você fazer também, sim, usufruir de ações como rescisão de contrato e devolução dos valores pagos. Então, é possível fazer isso. Então, não se desespere. É muito importante que você saiba que existe, sim, mecanismos judiciais para que você resolva essa situação. E são vários mecanismos judiciais que você pode usar, de fato, né? E quando eu falo de mecanismos judiciais, nós temos vários, hein? Nós temos várias ações. E antes disso, a portabilidade, a conversão, ou seja, eu pego o financiamento imobiliário e passo para um banco, ou a portabilidade para um novo banco, é uma realidade, né? É uma realidade. Então, nós temos no Brasil várias ações para reduzir um financiamento imobiliário, a chamada revisional. Temos ações, entre elas, a rescisão de contrato por vício oculto, talvez por induzimento ao erro. Então, nós temos no Brasil, pelo menos, 6 ações importantes que nós podemos usar para reduzir o financiamento imobiliário do Brasil. Dentro dessas ações, nós temos também a possibilidade de utilizar a ação de perdas e danos. Quando você tem, de fato, um documento, um laudo, onde esses juros abusivos foi decretado, nós podemos usufruir também da ação de perdas e danos, que é uma ação importante e a gente pode usar também, né? É uma ação interessante. Então, nós estamos falando de 4 ações nesse cenário. Temos a revisional, juros abusivos e taxas abusivas, temos a ação de perdas e danos, temos a ação de exigir contas e temos também a possibilidade, sim, de utilizar uma ação muito importante, que é a ação de rescisão de contrato com devolução dos valores pagos. É uma realidade no nosso país. Então, tem uma luz no fim do túnel, sim, para a gente sair fora dessa situação horrorosa que é ficar sem condições financeiras de pagar o financiamento imobiliário, ficar naquela incerteza no que vai acontecer. Então, tem meio, sim, para você discutir no judiciário e tentar fazer um acordo, sim. Tá bom? Um abraço e até a próxima dica.